Magni, meu próprio pai me chamou de covarde. Parece que não fez só isso. Sai, ou a gente termina o trabalho dele. Eu vou matar você. Não. Está derrotado. Não vale a pena. Ele devia pagar pelo que falou da mamãe. Eu disse não. Mas somos deuses. A gente pode fazer o que quiser. É o que falei para sua mãe antes de pegar ela de jeito. O que está fazendo? Essa faca é muito melhor que a outra. Você matou contra minha vontade. Se descontrolou. Você não está me ensinando a matar? Estou te ensinando a sobreviver. Somos deuses, garoto. Isso nos torna um alvo. De hoje até o fim dos tempos, estará marcado. Eu te ensino a matar, sim. Mas para se defender, nunca por satisfação. Ninguém se importava com ele. Que diferença faz? Matar um deus tem consequências! Por quê? Como você sabe? Como você sabe? Veja como fala, garoto. Que seja. Fique preparado, garoto. Se Molde nos encontrou, Baldur não deve estar longe. Ótimo. Quero falar umas coisinhas pra ele também. Não, não quer. Sou eu que vou cuidar dele. Você quer matá-lo. É isso que a gente faz com os inimigos, não é? Porque eles matariam a gente também. Só vou fazer o que for necessário. E eu vou ajudar. Não. Oh!
que acendeu essas tochas. Mortos não precisam de luz. Fique atento. Sala, mas tem que ter outro jeito de subir. Falando comigo? Eu não tinha que ver como falo? Você sabe que não dá pra subir por aqui, né? Quebrado? Será que Modi conseguiu cortar a conexão com a árvore do mundo para nos trazer para cá?
não vou aprender se você não ensinar. Você não acata minhas lições. Eu fiz tudo o que você pediu, e eu só queria a verdade. Onde conseguiu as lâminas de fogo? Por que escondeu elas? Você disse que matar um deus tem consequências. Você matou algum com as lâminas? Quem mais você matou antes do Magno? Quantos? Tá me ouvindo? Eu ouvi. E não vou discutir esses assuntos. Não me pressione, garoto. Tá. Mimir, adivinha só. Eu já sei tudo o que preciso saber. Não tenho mais o que aprender. Ah, meus parabéns. Rapazes, só um aviso. Os túneis que tô vendo aqui em cima indicam que um dragão passou por aqui. Já matamos esse dragão. Ah, é mesmo? Então, e como foi? O que diz aí? Diz, não o acorde. Tanto faz. A gente já matou todo o resto nessa mansão. Quem tá a fim de encarar? Nossa!
precisa de ajuda! Seu filho precisa de ajuda! Seu filho precisa de você! Aí já era. Garoto, por aqui. Jeito nisso, garoto.
Mais maduro seria ajudar vocês. Então, oi. Não garanto que vão gostar do meu trabalho hoje. Sei que vai voltar. Quando eu quiser alguma coisa. Come on.
Vamos lá, vocês dois. Esse silêncio tá me deixando aflito. Não se preocupe, é só concentração. Falta pouco agora. Até que enfim. Garoto, a runa. Traça ela em volta. Uau! Jotunheim! Conseguimos! É lindo, né? Bom, eu me lembro que... Cara, cuidado! Saudade! Vá, garoto! Atravesse a ponte! Não! Eu sou um deus! Eu consigo! Larga ele! Sério? Baldur, deixa eles! Me leva no lugar! Eu posso qualquer coisa! Louca! Sempre achei que precisasse de você! Mas é só músculo! É um menino! Que tem o cérebro. Não! Você quebrou o portão. Era o único caminho para Jotunheim. Seu filho da puta imbecil! Sai daqui, garoto. É! Vai lá, pivete. Foge mesmo. Deixa o papai fazer todo o trabalho pra você. Me solta! Calma, garoto. Você ainda não está pronto. Eu tô sim. Garoto, eu... Toma! E eu achava a minha família ferrada. O seu pai tava certo. Você não tá nada pronto. Pode fazer o favor de segurar isso aqui? Obrigado. Atreus! Ah!
quando desistir. Fique longe do meu filho. Ativou a ponte! Ei! Eu fiz uma pergunta! Definido! E quando a ponte abrir, o peso de Asgard vai esmagar você por inteiro! Acabou! Será? Que seja. Baldur! Não! Me escute! Eu quero ajudar! Solta agora ou eu mato ele, você sabe disso! Que você fez? Garoto! Não se mexa! Sem abrir a boca. Eu sou seu pai. E você, menino, não está normal. Você está impaciente, irresponsável, desobediente e descontrolado. Isso precisa acabar.
você vai honrar sua mãe e abandonar esse caminho que escolheu. Ainda dá tempo. Essa discussão não acabou. Estamos aqui por você, garoto. Não se esqueça disso. Nossa, que frio! Aqui é Hell. Não é só Hell. É o pior lugar de Hell possível. Vejo um barco. Vamos pra lá. Só vai até metade do caminho do Templo de Tyr. Mas pelo menos vamos sair daqui. Por milhares de eras mortais, o Guardião da Ponte mantinha os vivos longe. Mas agora que você arrancou o coração dele, aqui estamos. Engraçado como as coisas mudam. Isso não fui eu. Fui eu, sim. Nós somos deuses. A gente pode fazer o que a gente quiser. Vive esse garoto. É o que falei para sua mãe antes de pegar ela de jeito. Não. Fui eu. Eu não faria isso. Não fique pensando nessas coisas. Não aqui. É. Precisamos continuar. É. Cabeça, o que foi aquilo? Não são só velhos e doentes que vêm a Helheim, criminosos também. Hell não deve nos distinguir daqueles que devem ser torturados por essas visões. Como impedir isso? Fugindo de Hell, o quanto antes. Não vou deixar isso me incomodar. Você mesmo disse, Mimir. É só uma ilusão. Não era eu. Não. Mas é quem você se tornou. Eu sei que meti a gente nisso, mas vou nos tirar. Seja quem eu for. Eu vou nos tirar. Você vai seguir ordens. Mas talvez eu não seja assim. É melhor que seja. Preciso me concentrar. Yeah!
Espera, acho que vi o Baldur lá na frente.